Galera, se mais alguém aqui se sente incomodado com aquele relé de pisca da NH, vou estar mostrando aqui como é que resolve esse problema. Você pega um estilete, aquece no fogão, aí você vai passando aqui toda a circunferência, né? Cuidado, né, para não danificar. Aí você tira a tampinha aqui, ó. A pecinha que faz barulho é essa aqui, ó. Tem que tirar essa plaquinha de aço aqui, ó. Certo? Aí com um alicatezinho você tira e deixa só o bornezinho de contato aqui, ó, que é o da seta. Aí ele não vai mais dar essa pancada.